O melhor site da internet para você comprar seus gift cards e as principais moedas digitais de games online é no nosso parceiro Moedas. Acesse o site pelo meu link que está na descrição. Salve, família nostálgica, beleza? Na maioria dos jogos que existem, os easter eggs são vistos como recompensas para jogadores esforçados, aqueles jogadores que deram duro para conquistar um item, decifrar um enigma e até mesmo explorar quilômetros dos mapas mais longos dos games. Mas existem também easter eggs que você nunca vai descobrir sendo uma pessoa honesta e jogar no modo convencional, jogar do jeito certo que o jogo pede. Para esses easter eggs, você precisa ser desonesto. Por isso, para o vídeo de hoje, eu escolhi alguns easter eggs que recompensam somente jogadores que usam algum tipo de trapaça e exploram locais que eram inacessíveis no modo normal. O tema tá bem interessante, assista o vídeo até o final. Esse é o Nostalgia dos Games e bora pro vídeo. Vou começar com The Witcher 3, um dos RPGs mais populares da atualidade, e além dos inúmeros easter eggs adicionados formalmente, a equipe de desenvolvimento, a CD Projekt, expandiu alguns outros segredos também para a DLC Blood and Wine. Nessa DLC, esse easter egg pode ser encontrado na cidade de Tucson, mas só se você usar um mod de câmera na versão para PC, e trapaceando assim fica fácil, né? É só viajar livremente pelo mapa e sabendo onde procurar, você encontra um retrato da equipe CD Projekt quando eles ainda estavam desenvolvendo The Witcher 3. Pode reparar que esse easter egg fica muito longe da cidade, e sem manipular o jogo de alguma forma, você nunca encontraria essa imagem. No primeiro BioShock existe um easter egg escondido na sétima fase do jogo, num lugar chamado Fort Folic. Nessa parte, você enfrenta várias criaturas enquanto descobre algumas obras de artes feitas sobre o sofrimento de muitos humanos. O homem por trás dessas esculturas bizarras é Cinder Coins, um dos inimigos mais poderosos daquele lugar, e o easter egg que eu vou mostrar tem tudo a ver com ele. Em certa parte desse local, você encontrará uma porta selada com o nome Ivy's Garden. Ainda será preciso seguir algumas missões até termos acesso a essa porta. Porém, caso você seja um trapaceiro impaciente, pode burlar o sistema se souber usar o modo desenvolvedor e explorar o mapa atravessando as paredes. Você sabendo usar esse mecanismo, é como se o personagem estivesse parado e a câmera do game pudesse passear livremente pelo mapa sem que os inimigos reagissem a isso. Dessa forma, você pode entrar na porta selada de Ivy's Garden antes do tempo e descobrir um easter egg que não mostra um, mas dois vilões Cinder Coins dançando pole dance. É, dois vilões dançando pole dance. É uma imagem tão bizarra quanto vê-lo tentando te matar. Esse segredo é quase um castigo para os trapaceiros, já que depois de ver isso, você nunca mais levará a sério essa parte do jogo. Age of Empires 2 é um jogo eletrônico que os jogadores precisam usar muita estratégia para criar e avançar com uma civilização em várias épocas histórias. Aí vai combinando recursos, tecnologias, geografia e várias outras habilidades. É realmente um jogo de estratégia. Esse título é considerado um clássico e mesmo depois de décadas do primeiro lançamento, ainda acumula fãs por todo mundo. E essa fama fez com que inúmeros easter eggs, segredos e itens malucos fossem adicionados no jogo ao longo do tempo. Tem cada item doido aqui, tem até carro no jogo, é coisa de louco. Foram lançando e adicionando como um tipo de easter egg aí ao longo do tempo. Só que antes dessa bagunça de coisas modernas e estranhas adicionadas, já havia um easter egg escondido no mapa que só poderia ser acessado usando algum tipo de subterfúgio para explorar o mapa. Só trapaceando mesmo você terá acesso a isso. Bom, ainda na primeira fase do tutorial, com um programa específico, você pode usar meios de trapacear e viajar
viajar pelo mapa para locais inacessíveis até mesmo em fases futuras. É bem parecido com o que a gente falou ali em BioShock, e você vai explorando o mapa. Sabendo onde procurar, você vai encontrar um gramado com as letras ES esculpidas ali na terra. Essa sigla ES representa o logotipo da Ansible Studio, a desenvolvedora original de Age of Empires. Nem sei se isso é uma recompensa, né, para um trapaceiro, tá mais uma propaganda da desenvolvedora para os trapaceiros olharem. Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast foi lançado em 2002 e segue a base histórica de Star Wars. Esse título faz parte de uma série de jogos de tiro em primeira e terceira pessoa, ambientados no universo expandido fictício de Star Wars. Só que essa série se concentra principalmente em Kylo Katarn, um ex-oficial imperial que se torna um mercenário trabalhando para a Aliança Rebelde. Beleza, é uma visão diferente do que realmente aconteceu em Star Wars. E aí vocês sabem que a própria série Star Wars diz que todos os acontecimentos se passam há muito tempo em uma galáxia muito, muito distante. Todo mundo conhece isso, né? E sabendo disso, você acharia estranho encontrar o próprio planeta Terra do lado de fora de uma das naves do game. Não faz parte do enredo, nem é canônico, né, você encontrar o planeta Terra aí. Porém, é exatamente disso que se trata o easter egg que eu vou mostrar. Quando você estiver jogando na nave Dungiver, numa missão onde você deve eliminar todos os inimigos daquele lugar, basta chegar na cabine de comando e olhar pelas janelas enquanto viajamos ali numa super velocidade pelo espaço. Nessa parte, se você for um trapaceiro e entende do assunto, pode ativar o modo noclip, um tipo de modo desenvolvedor que você poderá sair da nave e andar lá pelo espaço livremente. Você pode simplesmente passear pelo mapa e vai se deparar com o planeta Terra sendo atingido por um grande meteoro. E muitos jogadores dizem que esse easter egg mostra o meteoro que fez com que os dinossauros entrassem em extinção. Interessante e até inusitado. Só que esse planeta Terra, pré-histórico, não faz parte da história canônica de Star Wars. Foi só um meio dos desenvolvedores presentearem quem quebra as regras para jogar. E para encerrar, eu vou mostrar um easter egg medonho escondido no jogo Soma, de 2015, um terror de ficção científica ambientado em um centro de pesquisa subaquática. Soma conta a história de Simon Jarrett, que está tentando entender o que está acontecendo naquele lugar. Ele está meio perdido ali, no meio da escuridão, e de tempos em tempos tem alguns flashbacks do seu passado e acaba revendo momentos importantes da sua vida. Um desses momentos remete ao apartamento dele quando Simon estava com sua namorada. Só que o protagonista não tem a memória completa ainda do seu passado e ele nunca consegue realmente ver o rosto da garota. Ele vê a namorada ali no apartamento, ela está parada na frente do espelho, ela nunca se vira para ele e fica impossível ver como ela é. Nós não vemos realmente o rosto dela, não pelo menos do jeito convencional. Nessa etapa do jogo, se você for um trapaceiro e usar certos recursos do modo desenvolvedor, aquele mesmo modo que eu já mostrei aqui no vídeo, o modo noclip, você poderá se movimentar com a câmera, obviamente, e assim matar a sua curiosidade de ver o quão linda é sua namorada. Você pode viajar com a câmera e olhar o rosto dela. Claro que eu estou sendo irônico, né? Os desenvolvedores sabiam como seria a curiosidade dos jogadores e como eles usariam de trapaça nesse local para verem o rosto da garota. E a surpresa foi bem nojenta. O rosto dela é cheio de vermes, uma coisa bem nojenta mesmo. E meio que quebra o clima, né? Toda aquela fantasia que você criou sobre a beleza da moça provavelmente se transformou em repúdio. Mas a culpa foi sua, você era curioso de mais a ponto de usar trapaça para olhar o que não devia. É
É isso aí, família. Esses foram alguns easter eggs que te recompensam somente se você quebrar as regras e usar algum tipo de trapaça para jogar. Sem trapacear, você nunca descobriria esses segredos. Espero que você tenha gostado do conteúdo e saiba que aqui no YouTube não é necessário quebrar as regras para deixar o like e se inscrever no canal. Se inscreva aí para receber vídeos novos sempre às 6 da tarde. Mas por hoje é só, eu vou ficando por aqui e até a próxima. Fui!